E meus amigos, no vídeo de hoje, eu acabo de contratar um novo funcionário na casa. Moleque do céu, seja bem-vindo ao Bruno, mano. Hoje, meus amigos, eu quero apresentar pra vocês o meu mais novo funcionário, rapaziada. Isso mesmo, o Bruno Barreto. Mano, o Renato abandonou ele, o Coronado me abandonou. E agora, meu amigo, eu tenho um novo funcionário. Tá bem lavadinho o Camaro, nego? E o Jaguar? E o Jaguar? O Jaguar também tá lavado, muito... as meias estão passadas, camisas passadas, papel higiênico do lado do seu vaso sanitário, tá tudo sob ordem. Muito obrigado, agora vamos começar daquele jeitão. Meus amigos, agora eu sou o Renato Garcia da Deep Web, mano. Fala galera, Leonardo na área, beleza? Mano, eu vou ligar pro Renato hoje, rapaziada, e vou falar que eu contratei o Bruno pra ser meu novo cameraman, tá ligado? Vamos começar? Vai. Daquele jeitão, hein? Hoje eu vou trabalhar pro Léo. Trabalhar pra mim. Vou andar de Camaro até no céu. Vai, Léo! Olha só, amigo Bruno, eu vou mandando. Eu sou o Renato Garcia lá pro oceano. Ó, ó, ó. Olha só, eu falo aqui e não me calo. Ah, não se cala. Você é o Renato Garcia, 50 quilos mais magro. Mano, eu vou mandando pra você. Vai mandando pra você. Renato Garcia te trocou, pode crer. O Renato Garcia tá sumido. Ele tá com gringo? Acho que vai morar lá nos Estados Unidos. Ele sumiu. Ele desapareceu. Mano, eu vou mandando o papel reto. Papel reto. Cadê os nossos amigos aqui no teto? Mano do céu, hoje, rapaziada, o vídeo é esse, mano. Eu vou ligar pro Renato, igual eu falei, mano, e vou falar que eu contratei o Bruno. É. E vocês estão me perguntando aí, cadê o Coronado? Gente, o Coronado... Tá com uma dor muscular. Ele tá com uma dor. Aqui, no corpo inteiro. De todos os cantos. Mano, eu não sei... Como vai estar pior? Você que tá sem patrão e eu que tô sem funcionário. Então, tipo assim, um abandonado com um abandonado se junta. Mas são dois abandonados juntos. Mano, vocês estão percebendo que agora eu e o Bruno tá gravando os vlogs juntos? É. O Coronado pode vir e o Renato abandonou o Bruno, ele tá com o gringo. Quando o Coronado voltar, eu levaria dois cameramans. Dois? Mano, então hoje vai ser o seguinte, Bruno. Fala, qual eu tenho plano, várias mano? Missões. Nossa, eu tenho que buscar brinquedo, você vai andar de Camaro o dia inteiro. Ai, que delícia. E eu vou cortar o cabelo e, mano... E andar de Camaro, brinquedo, brincar e se divertir. Mano, hoje eu vou gravar o vlog inteiro, rapaziada, todinho. Com o Bruno me ajudando. Vai acompanhar dias. E eu vou ligar pro Coronado falar que eu despedi ele pra ficar com o Bruno. E eu vou ligar pro Renato falar que... Mano, eu quero ver a reação do Renato. Eu também, mano. E se ele falar assim, ah, então tá bom. Aí eu falo, ah, então tá bom. Aí você, ó. Sabe aquela música? Ó. Aí, ó. Ó. Mano, então é isso. Gente, eu já vou ligar agora pro Coronado. Liga, e falar que eu já tô com um novo funcionário. Fala que a gente vai na barbearia e se liga pro Renato. É, nossa. Mano do céu, eu vou ligar agora, mano. Quer ver? O Coronado vai falar, tô saindo daqui de casa agora, de muleta. Bom, rapaziada, tô ligando aqui pro Coronado. E ele não tá me atendendo. Vem aqui, pastor, que senão eu vou derreter aqui. Mano, o Coronado não tá me atendendo, rapaziada. É isso que é um funcionário irresponsável. Tá com dor de dedo. Mano, ele tá com dor de preguiça, só se for. Mano do céu. Não vai tomar açaí hoje? Não, vai tomar açaí, tá tomar caldo de cana e isso. Dar a volta. E brincar. É legal pra caralho ser funcionário. Ele vou ver Mandelão. É. Aí, ó, não atende. Mano, eu vou tentar nesse momento agora ligar pro Renato, mano. Liga. Vou ligar pro Renato agora. Já liga em vídeo, já. Vou ligar em vídeo, mano. Nossa, será que ele tá ocupado? Ele vai estar lá em... Onde que ele tá mesmo? Orlando City. O Renato também... Será que ele vai entender? Às vezes ele tá gravando também, o Renato. É, né? O cara... É resenginho dos Estados Unidos. É, o Renato tá gravando tudinho. Não, ele foi abandonado pelos dois, mano. Ninguém nem liga pra nós, não. Não, viado. Ninguém nem liga pra nós. Esse cara sumiu. Atende eu, Renato. Eu vou ficar com o seu funcionário aqui, você nunca mais vai ter ele.
Ah, tinha que ser atendido. Chamada perdida, rapaziada. Então, mano, eu vou cortar meu cabelo, vou fazer meus parangandá hoje. E ao decorrer do vídeo, eles vão ver que eu liguei, eles vão me retornar. Na hora que eles me ligar, rapaziada, eu vou falar, mano. Eu vou falar com eles que já era, mano. Aí a dupla infalível. Seu salário é menor que o do Coronado. É, eu tô pagando menos ainda. Bom, rapaziada, ainda não conseguimos contato com nossos amigos. Então, mano, eu vou fazer as coisas que eu tenho que fazer na hora que eles tiverem um tempinho pra mim. Eu consigo falar com eles. Tô levando o violão, porque vai que os moleques me ligam e eu tô no carro. E ainda vai tocar pra eles. E eu vou levar o carrinho pra consertar. E agora, mano, eu vou cortar o cabelo. E o Bruno vai ficar com o Camaro, mano. Nossa, demorou. Nossa, o cabelo venceu. Ah, não tirou, tá ligado? Tadinho, olha a Porsche tomando sol e... Nós podia andar com ela, né, amanhã? Mas essa aí é um pepino, hein? Ah, não. Então vamos pegar escondido? Então vamos, então. Então tá bom. Bom, rapaziada, cheguei aqui já no na barbearia. Vou colocar meu carro aqui na rua que o Bruno já vai sair mesmo. É, vamos buscar os brinquedos. Sou boleia. E, mano, vamos fazer o seguinte. Vamos levar o violão, que lá na barbearia, nós vai ligar pro rei de novo. E, mano, se ele atender, nós vai fazer um carro naquela barbearia. Nossa, mano, vai ser nervoso. Mano, certinho. Nossa, muito bom na boleia. Muito bom, nem parece que tem sensores em todos os cantos desse carro. Prontinho, rapaziada, Camaro estacionado. Nossa, o bichão é lindo, hein, mano. Agora aqui, no meio da rua. Mano, vamos tentar ligar pro rei ou pro Coronado. Vamos ver qual safado vai me atender primeiro. Bom, rapaziada, já cheguei aqui na barbearia. Tamo com os caras aqui. E agora, meu amigo, eu vou ligar pro Coronado. Vai ser o primeiro cara que eu vou ligar aqui. E vamos ver, mano. Eu quero falar pra ele que ele está demitido do serviço. Atrás do filho aí, já falei. Mano do céu, aonde você tá, fi? Ué, você não tá doente? Tá dando rolê no shopping? Não? Nossa. Não, tá dando rolê no shopping, velho. Não, agora... Agora ô, Coronado, deixa eu falar uma coisa pra você. Arrumei um novo funcionário, se liga. Tá louco? É, fi. Mano, já faz 4 dias que você tá com essa briga e agora... Pô, ele falou que tava conseguindo sair da cama. Eu ligo pra você e você tá no shopping. Você tá no shopping fazendo o quê? Olha lá, dando no centro da cidade, nossa, viado. Tava no camelô, mano. Você tá me ouvindo? Eu tô ouvindo. Agora eu tô, né? Ah. Eu ia fazer um exame, tá ligado? Por quê? É hemorroida? A mulher, ela marcou pra... Foi remarcado pra 4h30. Aí quando eu espero, eu vim aqui com minha irmã. Oi, tá lá no Royal. Ah, não, você tá no Royal, você tá no centro, eu tô vendo, eu conheço essa rua. Não, mostra o shopping aí, mostra o shopping. Olha lá, viado, tá perto do shopping. Coronado, que cara, mano. Tá com a não. Casquinha na mão. Não, ele é meu novo funcionário agora. E ele abaixou mais ainda o salário. Não, ele é... O Coronado, eu e o Bruno entramos em acordo. É. Você me abandonou e o Renato abandonou ele. E a gente se ajuntou agora. Agora, se o Renato voltar e quiser você... Não, ó, quer ver? Toca uma palavra, Bruno. Eu sou o Renato Caixa da Deep Web e ele é o Coronado de Chernobyl. Só eu falo agora. Coronado tá com hemorroida. Olha só, eu falo tipo parede. Parede, parede, tipo parede. Pra me trabalhar pro Léo, eu tenho que pagar pra ele. Mano, de verdade, velho. Oi, sentado no meio fio, só mano. De rolê, mano. Não, eu tô falando, rapaziada, eu tô falando pra vocês. Eu me sinto abandonado. Você tá com a mina, mano. Ô, você tá com a... O que você tá fazendo namorando? Fiquei. Que mina é essa? Nada. Tô sabendo. Não, demorou então, ó. Ó, rapaziada, vou tentar ligar pro Renato agora falando que eu peguei o Brunão como profissional. Tô ligando, tô gravando aqui, ô Bocozão. Tchau. Falou. Chifrudo. Falou. Não, é real, eu tô falando real. Não precisa nem vir, passa na RH lá e já era. Já é, depois né, eu te pago muito menos e não era certo o valor. Falou. Pronto, rapaziada, mano, eu já liguei pro Coronado, agora só falta o Renato. Mano, de verdade mesmo. Vou fazer uma música bem legal pro Renato. É, vai. Não, ó.
Como que vai ser a base? Eu vou contar uma história pra vocês. Essa é uma história de um menino que dava muitos graus em Londrina. Uhum. Até que um dia ele foi para os Estados Unidos morar no States. E foi ele e o Renan Fiorini. Olha ele lá. É, e abandonou todo mundo aqui. Renato abandonou todo mundo em Londrina. Deve estar nos Estados Unidos com uma mina. Deve estar casando com ela agora. Olha só, eu falo, eu vou dar um conselho para ele. Se ele não voltar, eu capo o pinto dele. Vamos ver se eu consigo falar com o Renato agora, nesse exato momento. Porque, meu amigo, menino é disputar lá nos Estados Unidos. Tá online. Vamos tentar ligar pra ele agora. Já vou ligar pra ele agora. Mano, é agora ou nunca? Eu tô ligando pra ele, vamos ver se vai dar certo. Bruno, já fica com a música no pente. Eu tô pensando aqui. Meu amigo do céu! Só na boa? Oi. Mano, eu tô querendo falar com você desde cedo. Que eu estou com seu funcionário aqui. Que agora ele é meu. Contratado. Ah, é, Bruno? É que foi assim. Não, você pode falar de ninguém. Você falou que até agora que era. É que foi assim, ele me ofereceu... Nós tá até com o violão aqui, viado, na barbearia. Ele me ofereceu um salário muito baixo. Você vai fazer assim do Léo agora, sim? Mas é menos assim agora, ó. Fica vendo. Olha, Renato, se liga nessa parada. Se liga nessa parada. Somos a dupla da revoada. Olha só, eu vou falando tipo funil. Funil, tipo funil. Não precisa nem voltar para o Brasil. Renato, eu vou mandando pra você. Olha. Não, calma. Vai. Que é a música do Greg. Ah. Lealdade você não entende. Ué? Ah. Não. Agora eu tenho uma frase pra você. Eu tenho uma frase pra você. Ô, Bruno, você. Léo, você tá escutando isso? Léo! Eu sabia que não ia dar certo. Agora, meu. Mano, ele se trocou por um gringo, mano. Eu tô shapeado. Não, ele não é shapeado, não. Ele é barbudo e careca. Eu vi que é um. Como que é? Júnior, tô de olho em você, Júnior. Mano, o Renato despediu você, Bruno. Ah, mano, agora você tem que me contratar de verdade? Não, agora você tá comigo. Ah, então demorou, mas e o salário? Tá bem pouco. Rapaziada, velho. Que vídeo, mano. Será que ele acreditou de real mesmo? Manda mensagem pra ele falando que ia trollar. Mas não era pra se trollar. Ele falou assim: lealdade você não entende. Mas vou mandar pra ele então. Olha só, eu vim lá da favela. O Renato não entende a lealdade porque deve ter comido ela. Ah, rapaziada, chegou minha hora de cortar o cabelo. Chegou a hora do Bruno lá buscar os brinquedos. Depois eu vou ligar pro Renato de novo, eu acho que tava na rua. E depois eu vou falar que é brincadeira. Isso. Ou será que eu não falo? Se ficar sem emprego agora aí, é só alguém me ligar no número 9970, se não der, você tem de novo. Que me manda proposta de trabalho. Aqui, ó, volta pra trabalhar na barbearia. Oh, o Renato acabou de despedir o Bruno de novo, de cameraman. Tem lugar pra mim aí? Tá sendo recontratado. Aí, Bruno, já pode cortar o cabelo, então. Aqui, ó. Bora. Mano, seguinte. Vou cortar meu cabelo e eu vou conversar com o Renato no WhatsApp. Eu falo. Não, por favor. Eu falo. Pelo amor de Deus, eu tenho filho pra criar, tem mulher, tem cachorro. Pra sustentar. Ó, te dá a chave do carro. É. Isso, boa. Pra me ficar mais feliz. Cadê a chave do carro, Léo? Léo. Por que você perdeu a chave, Léo? Não tá com você, não? Não. Nem comigo. Ué, Léo. Descarinho. Cadê a chave do carro? Vai procurando. Ué, Léo. Achei. Achou? Nossa, mano. Que quantos bolsos tem essa calça? Valeu. Vai lá, vou lá, vou lá buscar as coisas. É pra voltar aqui? É. Demorou. Aí você busca eu. Tá. Vai lá, mano. Toma cuidado, hein? E eu vou conversar com ele. Mano, que bidão, velho. Na moral, liguei demitindo o Coronado e liguei pro Renato falando que eu contratei o Bruno. Você é louco. Rapaziada, cabelo cortado agora. Brunão já chegou. Mano, eu vou até pagar pra você ver que eu tô muito bom. Ô, conversei com ele. Ah.
Tá ligado, né? Na hora que ele, na hora que ele voltar, eu fui mandar realmente, embora, né? Você tá demitido, Bruno. Ah, eu sabia que ia dar certo, mano. Vou até pagar o seu corte aqui, Léo, porque, mano, você merece. Será que vai passar? Duvido. Será que vai passar? Passou. Obrigado, mano. Agora devolve meu cartão, minha carteira. Top. Seu cartão, top. Moleque, tu não, mano. Ó. Vem cá, não, vem cá. O quê? Meu amigo. Não, mentira. Qua... Mano do céu, velho. Ô, Bruno. Ô, Bruno. Deixa eu explicar. Ô, Bruno. Foi quase, mano. Bruno. Quase foi demitido no primeiro dia. No primeiro dia você bate meu carro, Bruno. Oi, mano, não passa um dedo. Tirou uma fileta, parceiro. Deixa que eu vou dirigindo. Pode ser. É, rapaziada, cabelo cortado, mano. O Bruno lá buscou meus brinquedos. Mano, dia top, tá ligado? A gente fez vários bagulhos. Cortei meu cabelo. Valeu, Brunão. Rapaziada, obrigado, mano. Tamo junto. Desculpa a brincadeira aí e tudo mais. Bora nessa. Aí, moleque doido, partiu. É, eu vou dar uma resinha, porque do jeito que você parou ali, você não entra, não. Rapaziada, chegamos em casa. E, mano, hoje o dia foi bem produtivo com o meu novo funcionário. Qual que foi também te bater o carro, é, né? É, verdade. Mas, mano, vamos nessa. Eu comprei várias coisas aí, de verdade. Ô, Thiago, olha o que eu comprei. Rapaziada, vocês não podem perder o vídeo desse mega carrinho aqui que eu comprei. Ai, se liga. Ó, se liga. Mano, ó, o Bruno agora é meu novo funcionário. O Coronado demitiu ele e o Renato acabou de demitir o Bruno nesse vídeo. É mesmo? Liguei pra ele e falou, você tá foda. Ah, mas até ele voltar só. Não! Falou. Ele falou assim pra mim. Não ligou. Lealdade você não entende. O Renatinho mandando o Bruno embora? Ele tá com o gringo lá. É, ele trocou pelo Júnior. Hora que voltar, eu quero só. Mas não! Não mostra que é um vídeo exclusivo. Não, sai daqui, canto, caralho. Não, sai daqui. Você cala sua boca, você não pagou o cabelo. Mano, sem mancada mesmo. Rapaziada. Eu comprei várias coisas, o Bruno buscou lá pra mim, já tá tudo calibrado, tudo com gasolina. Mano, tá nervoso. E é o seguinte, mano, não perca os vídeos que eu vou gravar com essas novas coisas que eu comprei. Eu comprei um carrinho a gasolina, comprei um Big Truck, tá ligado? O bagulho que vai rampar lá na sua rampa. Sabe a sua rampa de BMX? Aguarde, que esse bagulho vai vir. E esse mega barco que chega até 100 km por hora, o bagulho vai vir brabo. Então, mano, não perca os próximos vídeos. Ô, Bruno, oi. Se o Renato por acaso não te aceitar... É, isso que eu quero saber. Não, também? Você também não vai querer? Não, aí você tá comigo, tá ligado? Ah, então tá bom. Mas vai ser bem pouquinho o salário, vai aí ter que dividir. Você entre eu e o Coronado? É, vou ter dois pro salário, pagando metade pra cada um, bem pouquinho. Achei bem vantajoso. Mano, então é isso, rapaziada. Vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, mano, Brunão, é nóis. Valeu. Deixa o seu like, tamo junto. É nóis, valeu, falou isso, tô demitido.